Yes. Thank you.
mais um. Produção, produção. Sei. É, já tem mais um, pode ter certeza. Ah, tem que ter um. Ajudem eu aí, meu. Também. São umas minas tocando, velho. Que mais que isso? Garotas tocando. Só as minas, mano. Só as minas. É, as minas tocando, velho. Até as garotas mesmo, velho.